pedaço da verdade. Ai, fui eu! Eu entupi a privada semana passada! Uhul. Vamos decorar? Eu acho que esse lugar tá precisando de animação! Bomba colorida! Cadê as explosões? É um livro de matemática, Harley. Eu tenho que estudar. Então, você pode, sabe... Ah, claro. Eu também tenho coisas pra fazer. Harley, quer fazer alguma coisa? Wondy!